o catatreco aí, pessoal. Catatreco. Thank you.
rodovia dos Bandeirantes, pessoal. 15 horas e 6 minutos. 4 de abril de 2024. Passar para lavar a carreta. Hoje não dá tempo de carregar mais não, só amanhã. Pessoal, para carregar. KM59, nós sai na Pegadão Gabriel. Ali, pessoal, buraco não, né? É um buraco moderno, pessoal. É um buraco asfaltado, um buraco moderno.
aqui eles fizeram tão, serviço tampa buraco, a marca de remenda aí, ó. É isso aí, galera. Um abraço aí. Que Deus abençoe aí. Uma boa semana abençoada para todos. Falta 6 km até a pegar Dom Gabriel agora. É passar no lavador, lavar. Passar, lavar, almoçar e ir embora pra casa. Que tem uma marmitex que eu comprei aqui ainda. Acabar com a vida dela. Um abraço aí, galera.